Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Segundo ano consecutivo, 102 alunos receberam certificados de língua portuguesa na localidade de Monjeron, nos arredores de Paris. O evento, organizado pela Coordenação das Coletividades Portuguesas de França, contou com a presença do secretário de Estado das Comunidades Portuguesas, José Luís Carneiro, do novo embaixador de Portugal em França, Jorge Torres Pereira, e ainda do presidente do Instituto Camões, Luís Faro Ramos. Em declarações à imprensa, José Luís Carneiro elogiou o trabalho que tem sido feito anualmente pela organização para reforçar a aprendizagem da língua portuguesa em França. O secretário sublinhou que o governo português acompanha de perto os esforços desenvolvidos pelos profissionais no ensino do português no exterior. É naturalmente muito relevante saber que este esforço de investimento que é realizado anualmente nos seus professores, na coordenação do ensino, tem resultados de afirmação da língua portuguesa. E que essa afirmação da língua portuguesa, pela via da aprendizagem de mais de 15 mil alunos que temos em França e a certificação das suas habilitações escolares, contribuem para a boa inserção destes portugueses e lusodescendentes na sociedade de acolhimento e são um dos passos muito importantes para a aprendizagem das línguas do país de acolhimento, nomeadamente do francês. Uma alegria muito grande sentirmos que o esforço que é feito por parte do Estado, nomeadamente no investimento nos professores, nos manuais escolares, na coordenação do ensino, o esforço que é desenvolvido por serviços consulares, por serviços da Embaixada de Portugal, tem resultados concretos e que esses resultados concretos se aperfeiçoam a cada ano e traduzem a afirmação da nossa identidade, da nossa cultura, da nossa maneira de ser. Esta foi também a terceira ação pública com a comunidade portuguesa do novo embaixador de Portugal em França. Em entrevista ao Lusopress, Jorge Torres Pereira disse estar muito satisfeito pelos contactos já realizados com a comunidade e sublinhou ainda a importância da aprendizagem da língua portuguesa em França. Isto, no fundo, acabou por ser o meu terceiro momento de coletivo com a comunidade portuguesa e eu acho que significa que dentro do primeiro mês em que eu estive aqui, eu consegui, de alguma forma, ter contacto com algumas das valências mais importantes da comunidade portuguesa. Os empresários, a geração mais antiga da presença da comunidade aqui, e esta é, claro, que assinala a importância da língua, mas muito importante aqui estavam presentes, no fundo, as terceira geração, a esperança da comunidade portuguesa em França. Luís Faro Ramos sublinhou durante a entrega dos certificados que mais de 50 mil alunos estão neste momento a aprender português em França e o número deixou realizado enquanto presidente do Instituto Camões. O Instituto Camões faz parte do Ministério dos Negócios Estrangeiros e, portanto, executa as orientações que nos são fixadas pela tutela. Em termos da promoção da língua portuguesa, é com satisfação que constatamos também que, para além da língua de herança, que é uma língua que nós constitucionalmente estamos obrigados a preservar e a ensinar, há neste momento, e se vou pecar é pecar por defeito, não é por excesso, cerca de 50 mil pessoas a aprender português em França. Ora, há 230 mil pessoas a aprender francês em Portugal e nós gostaríamos, isto faz parte do esforço de promoção da língua portuguesa, que daqui a uns anos o mesmo número ou um número parecido pudesse ser também adiantado como pessoas em França a aprender a língua portuguesa. Os deputados eleitos pelo Círculo Eleitoral da Europa, Carlos Gonçalves e Paulo Pisco, também marcaram presença no evento e durante as suas intervenções sublinharam a importância destes certificados para o futuro da língua portuguesa. Um momento importante, porque o que está hoje aqui em homenagem, digamos, é a língua portuguesa e um conjunto de crianças que fazem a aprendizagem daquilo que é a língua portuguesa. É, no fundo, a entrega de diplomas. Esta é uma iniciativa que, como é evidente, envolve os encarregados de educação,
ou seja, aos pais e às famílias, e é também um momento para dar grande visibilidade, como é evidente, também à língua portuguesa, e parece-me importante. E esta entrega de diplomas hoje é, de facto, uma prova desse dinamismo e da pujança da língua portuguesa, e tudo o que nós podemos fazer para contribuir para a afirmação da língua, em todas as suas vertentes, devemos fazê-lo, é bem-vindo, seja do ensino elementar até às universidades. Jean-Mer de Montgeron, Sylvie Carillon, destacou a importante comunidade portuguesa que vive na localidade e afirmou ainda que o português é cada vez mais um idioma de destaque para o plano económico e profissional. C'est important puisque nous avons une communauté portugaise importante à Montgeron et je pense que c'est une grande chance en général d'avoir une seconde langue vivante et pour tous ces enfants qui ont la chance d'avoir une seconde langue vivante de pouvoir la valoriser par un diplôme et par des cours. Voilà, je pense que par ailleurs la langue portugaise est en plein essor et d'un point de vue économique également. Ce sont des opportunités pour nos élèves qui sont tout à fait intéressantes. A certificação das aprendizagens de língua portuguesa é da responsabilidade conjunta do Ministério da Educação e do Ministério dos Negócios Estrangeiros, através do Instituto Camões. Os alunos da rede de ensino de português no estrangeiro viram assim reconhecido o seu nível de proficiência, segundo os perfis de saída do quadro de referência para o ensino do português no estrangeiro.